Oi, aí meus flamingos, tudo bom? Estou aqui pra fazer uma série das cores. E esse slime, eu transformei em slime e vou transformar essa aqui pra vocês verem, tá bom? Então eu vou fechar aqui o vídeo e eu já volto, tá bom? Então, mas quando eu tô fechando o vídeo, eu tô tirando o celular, escrevendo pra baixo vocês nas notificações. Então, eu vou esperar fechando o vídeo, tá bom? Então agora vai ser o dedo de 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Agora, já se inscreveram? Dá seu like, então, tá bom? Então vamos lá, flamingos! Então vamos lá, eu vou testar primeiro esse slime normal, né? Eu vou abrir ela. Eu vou virar o ângulo pra vocês verem melhor, tá bom? Oi, gente! Aqui está. Olha aqui. Vou mostrar ela bem de pertinho. E depois eu vou mostrar bem de perto, tá? Então não liguem. Eu prefiro slime grudento em vocês. Comentem aqui embaixo. Vão lá no Instagram, que é Manu Linda Abreu. Manu Linda Abreu, tá bom? Olha aqui, ela tá esticando, fazendo boba pop. E agora eu vou mostrar ela de pertinho. Aí. Ó. Ela tá assim, ó, tá esticando. Ela tá grudentinha, por isso que eu não tô conseguindo pausar nela. Mas essa aqui é a minha slime, eu amei essa cor. Ficou um azul bebê e eu pus glitter. Azul escuro, claro. Eu tô pondo vocês aí pra me verem, né? Então, agora eu vou fechar ela e vou para a próxima. Eu agora vou mostrar pra vocês a gela Big. Eu gosto de fazer ela com bolha, que eu acho que a bolha fica muito bom, mas eu não gosto de fazer, eu gosto de esticar toda ela e fazer assim. Eu acho que fica melhor. E vocês, comentem aqui embaixo. Ó, fez uma Big. E ela faz clique bubble pop. E eu prefiro a Big do que a normal. Então agora eu vou mostrar ela de pertinho para vocês. Olha, ela é rosa choque e ela é muito boba. Então, essa é a minha Big Gelalé. Vou por ela dentro. Ai, essas marcas aqui e ela é de 2 quilos. E da outra que eu fiz, então não tem marca. Agora vamos para essa. Essa aqui é a minha, é da Nickelodeon. E essa aqui foi a que eu transformei. Ela é muito linda. Ela é um verde neon. E olha, ela é muito boa. E essa slime aqui é muito... Não é uma cor, é tipo uma slime mesmo. Olha. E ela tá muito boa. Eu vou mostrar ela de pertinho pra vocês. Olha aqui. Tá fazendo clique. Tá esticando. E eu vou mostrar como que ela é normal. Porque a laranja eu não transformei. Caso que eu queria mostrar com vocês. E olha, ela é dessa, tá? Então, essa marca, eu amei essa marca. Porque eu achei que ela é muito boa. E agora vou guardar ela. E vou mostrar como que é a normal. Ela é difícil de guardar, que essa aqui ficou grudenta. E ela faz... que ela aqui, aquelas de inchar quando guarda. Então, aí tem que soltar pum pra tirar o inchaço. Eu não sei se tá certo. E aí eu sinto essa pasta de dente. E agora eu vou mostrar a laranja. Olha que linda. É porque tá parecendo que ela não é, mas ela é neon, tá? Quando eu tirar o verde. Mas, ó, ela é uma pare mais grossa. Que eu não sei como se fala. Mas ela é bem grossa. E agora eu vou transformá-la com vocês. Agora eu vou pegar e vou pôr um pouquinho dela aqui. E agora ela vai fazer tipo umas coisas que vocês vão achar que ela já, tipo, estragou.
olha. Quero esse aqui. Eu pus um pouco. Não ponha muito, tá? E aí, ó. Agora essa parte aqui, ó. Vou mostrar como que ela tá ficando. Vou esperar vocês. Olha aqui. Ela ainda tá bem durinha. Mas eu vou mexer. E aí eu vou falando com vocês. E aí quando ela tá pronta ou não, eu ponho mais. Eu vou pôr mais um pouquinho. Tomara que fique assim. Agora é só mexer, que eu pus aí. Olha, essa parte aqui, ó. Olha isso aqui. Quando tá fazendo essa parte, que ela já tá começando a ficar boa. E ela tá ficando bem grudentinha. E ó, tá esticando. Agora tá fazendo o pop. E se lembra como era antes. Era dura e tudo mais. Quer dizer, não era dura, era grossa. Era grossa. Olha aqui. Ó, muito boa. Eu vou mostrar agora de pertinho para vocês. E vocês sabem como que ela era, né? Olha aqui. Tá muito boa. E a pasta, eu vou mostrar a marca. Deixa eu tirar. Oi, voltei, gente. Desculpem as coisas. E a pasta é essa aqui, ó. Onde tá certo. E eu gosto muito de usar ela pra slime. Acho que fica muito boa. E agora eu vou pôr elas aqui. Eu vou pôr ela. Ai, não tá ficando não. Eu vou fazer uma cobrinha. Eu vou tentar pôr. E eu vou viajar pra Socorro e vai vir. Quer dizer, pra Socorro. E eu vou fazer lá uma viagem que vai estar tudo mostrando para vocês, tá? Não sei se vai dar, por causa que minha mãe não vai. E o canal tá no celular dela, desculpem. Mas se der, eu faço, tá bom? E eu tenho outro canal que é a Manuela Abreu. E ela, o M é rosa, tá bom? Igual nesse. E o meu Instagram é Manuela Abreu. Então, gente, essas foram as minhas pores, as minhas slimes, as slimes que eu transformei. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Antes do próximo vídeo, eu vou deixar um like, né? Se inscreva no canal. Então, tchau. Foi muito legal. E vão lá no meu outro canal, no Instagram. Tchau. Amo vocês, tá, flamingos?